Bom, a primeira parte desse vídeo nós vamos falar um pouco sobre a IDA. O que que seria o processo de IDA na integração de scripts? Basicamente, são todos os processos ou declarações que nós precisamos fazer para que, através do script Lua, nós possamos obter alguma informação do sistema. Nesse caso da Engine 3D, para poder desenvolver o nosso projetinho. Aqui eu já deixei aberto o nosso script Lua principal, de exemplo, aonde nós já conversamos no vídeo passado sobre a questão das funções de controle e de processamento. E a gente vai olhar agora a utilização do objeto câmera. O que que eu tenho nessa primeira linha que eu botei em highlight? Nós temos a declaração de uma variável em Lua, aonde ela recebe uma nova instância de um objeto câmera. Isso aqui faz parte do processo da IDA. Olhando o código, nós temos a forma como está codificado. Parece para nós que estamos criando um novo objeto chamado câmera. A gente está pedindo para ele criar um novo objeto do tipo câmera, alocando na variável cam. Porém, se olharmos no sistema, a declaração da classe câmera, nós temos disponível o quê? Uma posição e apenas dois construtores, um destrutor e um método chamado move. Se nós olharmos a implementação dessa classe, a gente pode ver que na grande realidade o objeto ele tá fazendo, ele é uma casca. Ele está servindo de interface entre o script Lua e o processamento principal da minha engine. Então, por exemplo, aqui eu estou somente atualizando a posição da câmera. Porém, aqui ó, na função move, eu estou recebendo um valor inteiro informando a direção que eu tenho que mover essa câmera. E estou fazendo um switch aqui de acordo com a estrutura para frente, para trás, que nós declaramos aqui no ponto H principal. Ou seja, eu faço a interface entre o objeto cenário, que executa o método input, informando para onde. Quem realiza a movimentação da câmera mesmo é as rotinas codificadas no cenário. A gente vai conversar um pouquinho mais sobre a estrutura, como que os layers foram desenvolvidos, né? Todas as camadas do sistema para isso funcionar. Mas basicamente o objeto câmera ele está simplesmente fazendo nesse método move chamando um método do cenário, do controle interno desse cenário. Em nenhum momento no script Lua a gente chega a criar um novo cenário. Ou seja, a gente só chama a instância de câmera. Portanto, se a gente precisar de mais câmeras, por exemplo, a gente poderia ter um objeto Camera Manager ou até mesmo utilizando a classe câmera, no momento em que eu dou o new na câmera, eu posso no cenário adicionar uma câmera a mais. Então, por exemplo, aqui no método new, eu poderia ter assim, posição 0 e um cenário add câmera, passando a posição.
Eu fazendo desta forma, por exemplo, quem estaria criando mesmo a câmera seria o próprio sistema, aonde estaria criando uma câmera no cenário, e isso seria propagado para todo o funcionamento 3D, e não o script Lua em si. Esse é o processo de ida, ou seja, a gente pegar, instanciar uma variável ou um método em Lua, e isso daí automaticamente acabar sendo propagado para o sistema e ele acaba funcionando. Em praticamente 90% de todas as engines, quando a gente dá um new e um objeto, acontece esse tipo de coisa. Outro tipo de função, por exemplo, que está dentro do conceito de ida de um script, é, por exemplo, você chamar funções e não objetos para controlar o sistema. No caso aqui, ó, eu estou registrando uma função. A gente vai olhar na volta qual que seria o objetivo de você registrar uma determinada função. Mas, por enquanto, no processo de ida, a gente sabe que, por exemplo, eu posso definir uma função em Lua com o nome write, por exemplo, e eu posso utilizar uma outra função para registrar que existe uma função e até passar alguns parâmetros. Nesse caso aqui eu estou passando um código, o código de uma tecla, que na realidade eu utilizo esse código para poder fazer o mapeamento do teclado internamente na engine. Se a gente olhar também no nosso ponto H, de definição de objetos para exposição no script, nós temos todas as funçõezinhas aqui declaradas. O interessante é que a gente consegue expor para o script funções em C, consegue expor objetos em C++, e consegue expor também declarações de variáveis ou de defines em C diretamente para o script sem ter que fazer nenhum tipo de declaração. Você pode ver que aqui eu tenho um script simples, onde eu uso o INS front, por exemplo, diretamente, e em nenhum ponto do script eu tive que declarar isso. Ou seja, a linguagem Lua ela já conhece que existe uma definição interna no programa hospedeiro chamada INS front. Tranquilo, pessoal? Isso aqui é um processo de ida, ou seja, eu tá definindo no script estruturas, objetos e até mesmo funções que eu posso utilizar dentro do programa. Simples, né? Bom, pessoal, agora nós vamos ver a volta. A volta é um pouquinho mais complicada, devido ao fato de que a gente tem que fazer alguns tratamentos internamente na engine para poder viabilizar. Mas basicamente o que acontece na volta? O conceito do processo de volta é: eu tenho processos rodando na minha engine, porém eu quero rodar automaticamente processos que foram definidos no script Lua pelo desenvolvedor. Ou seja, a gente vai ter que criar mecanismos para que de forma matemática o programa hospedeiro possa identificar e chamar essas rotinas. Se a gente olhar no nosso scriptzinho aqui, Lua, a gente definiu várias funções aqui. Tem a função back, left, right e sair. O que acontece aqui nas funções, né? Acabei apagando aqui a função front. O que acontece nessa execução? A gente definiu uma função chamada front, e dentro dessa função chamada front, nós chamamos o método
da câmera que nós definimos na ida. E nós registramos no sistema como uma função associada ao teclado. O que eu estou querendo fazer? Eu quero que o sistema internamente, dentro do loop de execução, rode uma função que esteja aqui no meu script Lua. O que eu acabo fazendo dentro do sistema? Se nós olharmos aqui a funçãozinha de registro da função, nós vemos que eu criei uma lista de funções. Essa lista de função, ela é definida através da estrutura INSFunc, né? E no qual eu defini uma lista de funções. Essa lista de funções, na verdade, o que ela contém? Ela contém o nome da função e a tecla associada a ela. A tecla associada a ela, eu passo no processo de ida pelo script. Aqui eu estou passando a função front e a tecla associada a ela, a tecla 87. Bom, legal. Então eu estou registrando aqui numa função que está os tipos de dados estão aqui declarados, né, no... Cadê minha estrutura? Ah, aqui. Eu declarei todas elas já no componente, então eu tenho um vetor de modelos e tenho um vetor de lista de funções. É essa lista de funções que a nossa engine vai olhar para identificar qual função que ela tem que executar. E ela vai saber que deve executar essa função quando determinada tecla estiver sendo pressionada. Aonde que fica esse código propriamente dito para execução da função ILUA? Se nós olharmos no nosso gerenciamento de cenário, nós temos aqui dentro da função render, dentro do loop principal de renderização, eu poderia ter escolhido outro local ou dentro de uma função de input especificamente, porém, para simplicidade, para não ter que criar mais mecanismos e funções, por aí vai, eu coloquei diretamente aqui na função render. Depois no vídeo eu vou colocar algumas sugestões e alguns cuidados que a gente tem que ter durante o desenvolvimento, né? Porém, para exemplificar a volta, eu achei melhor colocar aqui nessa função. Essa função render, ela fica rodando o tempo inteiro, ela fica em loop infinito, né? E ela roda numa frequência... Hoje na engine ela roda na frequência suportada pela própria máquina, né? Então ela, todo momento que ela começar a executar, eu verifico aqui se eu já tenho o Lua inicializado. Se eu não tenho ele inicializado, o que eu faço aqui? Quando eu executei a primeira execução do programa hospedeiro, nós vimos que foi criada uma thread para inicialização principal de Lua. Esse contexto, vamos dizer assim, Lua inicialmente aberto, é o contexto L, que nós abrimos lá no meio do programa. O que eu estou fazendo aqui? Eu estou abrindo uma nova thread Lua, então tem aqui a Lua New Thread, através de uma função, e jogando para um outro contexto Lua chamado S. Se nós olharmos aqui, eu tenho o Lua State principal, que foi definido lá na inicialização do sistema, tá? E eu tenho um contexto Lua L, que foi definido aqui no meu cenário. Se nós olharmos aqui no cenário,
eu tenho um Lua State específico do meu cenário. Qual que é a grande vantagem aqui? Eu estou abrindo uma thread Lua para poder pegar todas as informações da minha thread principal. Então, ele não bloqueia o funcionamento do sistema. Então, se por exemplo, eu tenho uma função que eu disparo aqui nessa thread, por exemplo, de mapeamento de teclado, eu vou executar uma função da minha thread principal lá, sem que esse loop aqui de renderização seja penalizado. Ou seja, eu não fico travando o motor para poder executar uma determinada função. Logo após que eu abri esse contexto, essa nova thread, veja que eu só olho na primeira execução dela, então eu inicializo essa nova thread e faço um move de tudo que eu tenho na minha thread principal para essa thread. Dou um Lua inicializado igual a true e coloco também um outro sinalzinho que a gente vai ver depois, que é informando, dizendo assim, o motor já está rodando. Então o que aconteceu nesse momento? Lá na inicialização do sistema eu criei todos os objetos 3D, eu criei o cenário, eu inicializei shaders, fiz todas as inicializações e disparei uma thread Lua criando o contexto L. Essa thread Lua principal ela vai estar controlando o script propriamente dito. E na primeira execução do render do motor eu abri uma nova thread para pegar essa informação de Lua novamente. O que vai acontecer aqui logo depois? Então já na segunda chamada, ele não vai entrar nessa inicialização e ele vai acabar entrando aqui, ó, onde eu pergunto se eu já tenho Lua inicializado, se todos os objetos da minha engine já foram inicializados, E eu não estou atualizando o pipeline. A gente vai ver pipelines posteriormente. O que eu faço aqui? Eu percorro toda a minha lista de funções. Utilizo aqui uma função do próprio Windows que é getAsyncKeyState. Basicamente essa função aqui eu passo um número de tecla E ele me diz se essa tecla está pressionada ou não. Então, basicamente, se eu estiver apertando a tecla W, por exemplo, essa tecla W ela tem um valor dentro da lista de funções do Windows, para vocês terem uma lista completa de quais são os valores numéricos de cada uma das teclas. Vocês podem buscar isso no próprio help do Visual Studio, onde tem a lista de todas as teclas e o valor numérico relativo a ela. É necessário a gente fazer aqui um testezinho com números hexadecimais para poder bater com os valores definidos lá na definição da função getAsynchronousKeyState. Basicamente ela pega se está pressionado ou não a tecla de modo assíncrono, ou seja, não olha nada no sistema operacional ou não olha nada em cima do programa rodando. Isso é bastante importante porque rotinas de mouse, teclado e joystick, por exemplo, elas são muito ligadas ao gerenciamento do sistema operacional. Mas isso daí é um outro assunto que a gente pode ver em outros vídeos. Logo após, se eu tiver com essa tecla pressionada, eu venho para a segunda etapa dessa verificação. O que eu faço? Para essa mesma lista de função, eu descobri que a tecla está pressionada. Para essa tecla, na lista de funções, eu tenho um nome de função. No caso aqui, eu tenho o hábito de fazer programação pessimista. Ou seja, eu pergunto se é diferente de algo e não se é igual a algo.
O porquê que eu faço essa programação pessimista nesse momento? É muito mais rápido e barato eu perguntar se o meu nome de função é diferente de vazio, ou seja, eu não tenho nada, do que eu sair procurando qual que é o nome da função, se o nome da função é a função que eu realmente estou procurando. Como eu já tenho uma tecla, essa tecla foi pressionada e eu tenho um nome de função, não é o objetivo no loop principal e do sistema validar se esse nome de função é correto ou não. Quem tem que validar se o nome de função é correto ou não nesse momento aqui seria o script Lua, aonde você definiu a função. Então, para nós aqui, a gente só está fazendo uma checagem simples de se existe um nome de função válido. No caso aqui é diferente de zero, diferente de vazio, né? Ou seja, não tenho nada no nome da função. Eu poderia fazer mais algum teste aqui dizendo se tem caracteres válidos, se não tem numéricos ou algum outro tipo de validação. Se eu identifiquei essa tecla, identifiquei que existe um nome de função e o pipeline ele não está sendo atualizado, eu entro aqui na função realmente para chamar a função lua. Então nós temos duas funções aqui, que é lua_get_global e lua_pcall. O que que eu estou fazendo aqui? Na lua_get_global eu pego no contexto S a lista de funções. Ou seja, isso daqui eu consigo recuperar aí de lua, do meu contexto lua, todas as estruturas que foram definidas lá no programa. Nesse caso eu tenho uma função, mas eu posso também pegar variáveis, eu posso. Tudo em Lua é uma tabela. E são tabelas globais. E eu posso pegar essa tabela se eu passar o nome dela, que é o que a gente está fazendo. Utilize o contexto S e me retorne da tabela global essa função. E simplesmente aqui dou um lua_pcall no S, nesse contexto. Tá? Aqui nessa lua_pcall eu posso ainda passar alguns parâmetros. Mas no caso da funçãozinha que eu tenho definida aqui de lua, eu não tenho nenhum parâmetro sendo enviado para ela. Mas se eu tivesse parâmetros aqui na definição da função em lua, eu teria que também pegar e passar parâmetros aqui na minha execução. Basicamente, eu estou dizendo assim: para esse contexto, execute a função relacionada a essa tecla. Beleza, pessoal? Isso daqui é a forma como a gente executa uma função definida em Lua no executável. Qual que é o objetivo principal disso daqui? É que quando eu rodar o meu sistema, então se eu rodar o meu pequeno programinha, deixa eu terminar o build. Toda vez que eu teclar na te, na, na, na no, que eu ativar uma tecla do meu teclado, ele vai no loop principal identificar que eu apertei essa tecla e vai executar a operação que eu solicitei. Nesse caso aqui, ó, a gente está apertando a tecla W, ele está executando uma função que foi definida no script Lua, mas está sendo executado dentro da engine. Ok? Então a gente pode olhar aqui que ele funciona direitinho, ou seja, eu estou executando aqui no meu. Em todo o meu loop de renderização, ele está olhando, opa, pressionou a tecla W, eu vou rodar a função que está associada a essa tecla. No caso da tecla W, é o front. Então eu tenho aqui registrado o front como a tecla 87, então o W é a tecla 87 lá dentro. Ele vem aqui e executa a função front.
que consecutivamente na execução da função front eu tenho um câmera mova para frente. Então, em nenhum momento eu executei diretamente na minha engine a função mover câmera. Eu tenho ela aqui, ó, programada no meu programa principal, que eu poderia chamar ele diretamente, através do input e action e passar como parâmetro diretamente a funcionalidade. Porém, o objetivo, o que que é? É você dar para o script a possibilidade dele executar essa rotina executando o que eu quiser. Então, isso nos remete a uma ideia de que eu posso criar pipelines fixos exatamente como, por exemplo, a OpenGL funciona. Vamos imaginar, vamos colocar um pouquinho a imaginação em prática. Hoje em dia, as placas de vídeo, por exemplo, suportam shaders. Shaders são mini programinhas que eu armazeno na placa de vídeo e eu posso usar durante uma renderização. Então eu posso, por exemplo, criar objetos aqui no meu programa que eu possa registrar eles dinamicamente nesse objeto e desenvolver estes shaders dentro de um script Lua. Então, existem muitas funcionalidades, principalmente em Unity, UDK, aonde você define funções e define programinhas, textos, em que você manda para a engine diretamente executar. É dessa forma, por exemplo, que a interface gráfica, por exemplo, da Unity, ela quando você está desenvolvendo um objeto e você tem um botãozinho lá para você abrir o script. E daí você desenvolve a funçãozinha lá dentro do script e ela conhece o que está escrito. Por exemplo, você muda o shader, muda a cor, muda propriedades do objeto, muda a posição do objeto. Você pode detectar colisão. Por exemplo, eu posso criar uma função de colisão aqui entre dois objetos, passando por parâmetro aqui em Lua. Na verdade, esse é o grande motivo de que no 100% de todas as engines para jogos tem algum tipo de integração via script e elas têm essa flexibilidade toda. Porque basicamente eu tenho um gerenciamento de cenário, por exemplo, aqui. Se eu for fazer em código todos os objetos que eu tenho disponíveis na engine e nos meus gizmos, por exemplo, isso aqui vai crescer de forma exponencial. Ou seja, vai chegar um momento em que eu vou ter muita coisa aqui desenvolvendo. Por exemplo, eu vou ter luzes, eu vou ter um gizmo, eu vou ter vários gizmos para poder trabalhar, eu vou ter vários modelos, eu vou ter um número infinito de modelos na realidade. E a engine ela vai ter que trabalhar com isso dinamicamente. Uma das melhores maneiras de se possibilitar esse tipo de coisa é a criação de pipelines. Ou seja, da mesma forma que a OpenGL, por exemplo, tem pipeline fixa e tem shaders, que é a pipeline dinâmica. Ou seja, eu posso criar diversas pipelines para poder processar meus objetos. No meu caso aqui, eu criei um mini pipeline para processamento do teclado. Mas eu posso, por exemplo, ter um pipeline aqui para poder processar modelos. Ou seja, eu posso, de acordo com o meu script Lua, ao invés de registrar uma funçãozinha no teclado, eu posso registrar, por exemplo, uma função de criação de modelos. Eu posso criar uma função dizendo assim, novo modelo player.
um novo monstro, um novo carro para o meu jogo de corrida. E dentro dessa função de criação de modelos, eu posso instanciar todos os outros objetos que eu tenho disponíveis em Lua. Ou seja, eu posso, por exemplo, criar aqui, na minha definição de objetos, eu posso criar, por exemplo, uma classe mapa, ou uma classe pista. A imaginação é o limite, né? E eu posso combinar esses objetos e eles vão ser combinados antes de serem criados no gerenciador. Ou seja, o meu gerenciador de cenários aqui, ele gerencia a criação de objetos e através de polimorfismo eu posso criar objetos genéricos aqui que funcionem de formas diferentes, então modelos, som, caixas ambientais, e eu posso instanciar no meu script e eles vão sendo criados dinamicamente através do pipeline. Beleza, pessoal? Eu vou fazer um novo comentário exclusivamente através desses pipelines, mas eu quero primeiro estabelecer aqui que esse é o processo de volta, tá? É a gente definir um mecanismo em que eu possa, através do meu programa em C, saber que existe uma função em Lua e chamar essa função em Lua. Beleza?